Se você chegou até aqui, provavelmente você sabe que dá para manjar muito de Elementor, mas em pouco tempo. E o que eu quero realmente é que você economize meses e até anos da sua vida. Mas para isso, você vai precisar tomar só uma decisão. Eu não vim falar nesse vídeo de benefício, de módulos ou de bônus desse curso. Eu quero te mostrar que investir em algo para economizar o seu tempo vale mais do que qualquer valor. Hoje eu vejo que as noites que eu passei em claro valeram muito a pena porque eu consigo te dar essa oportunidade. Eu não estou te prometendo ficar rico, nem estou te prometendo dinheiro fácil. Mesmo com esse curso, você vai precisar estudar bastante para chegar onde deseja. Não é uma decisão fácil. Na realidade, eu sei, é extremamente difícil. Afinal, é o seu tempo e dinheiro em jogo, né? Mas enfim, espero realmente que você tome a decisão certa. Nos vemos lá dentro. Bem-vindo ao Guia Definitivo do Elementor.